Fala galera, beleza? Então nesse vídeo aqui eu vou explicar como funciona cada um dos quatro modos de mira, beleza? Então tem gente que nem se atenta a isso, mas pode fazer toda a diferença, ok? Eu vou acessar aqui o modo de treinamento para explicar de uma forma mais prática. Beleza? Então, vou deixar aqui fechado mesmo. Ok? Então vamos lá. Quando você entra aqui nas configurações, aqui, ó, clica na engrenagem, configurações, básico. Logo abaixo aqui, ó, a primeira opção que tem, ó, é mirar. Daí você pode ver que tem quatro opções aqui: toque, segure para mirar, toque para mirar, mira híbrida e toque duas vezes para mirar. Vamos ver como funciona cada uma delas. Vamos deixar a princípio toque e segure para mirar. Nessa primeira opção, quando você tiver com o dedo sobre o botão, vai abrir a mira. Na hora que você tirar, ele vai fechar, tá? Só mencionando que o meu HUD seria da utilização de quatro dedos, por isso a mira está aqui em cima. Tá ok? Clicou sobre o botão e segurou, ela fica aberta. Na hora que você tira o dedo do botão, ela fecha, ok? Vamos para a segunda opção. Toque para mirar. Beleza? Nessa opção, você tem que dar um toque no botão. Então, mesmo que, por exemplo, eu toquei e segurei, na hora que eu tirar o dedo de cima do botão, como eu fiz agora, a mira continua aberta. Para fechar, eu preciso dar um segundo toque. Beleza? Um toque para abrir, um toque para fechar. Vamos agora para a terceira opção. Mira híbrida. Mira híbrida é a combinação dessas duas miras, aquela opção de segurar e a opção de toque. Como que isso funciona? Da seguinte maneira: se eu pressiono e mantenho o dedo segurado aqui o dedo segurado em cima do botão ou pressionado em cima do botão, na hora que eu soltar, ela vai fechar. Agora, se eu der um toque rápido, tá? Um toquezinho rápido, ela vai se comportar como a mira de toque, entenderam? Se eu clico e seguro e solto, tá? Ela vai fechar, ela vai se comportar naquele segurar. Se eu der um toque rápido, ela reconhece como um toque, então por isso é mira híbrida, a combinação dessas duas. E por fim, temos aqui a opção de toque duas vezes para mirar. Essa opção aqui pode ver que não está aparecendo nem na tela a mira, beleza? Então, em qualquer lugar da tela que você der dois toques rápido, vai abrir a mira, tá? Pode ser, aqui não dá para saber onde eu estou tocando, mas eu posso tocar exatamente aqui onde eu utilizo para movimentar, posso tocar em cima na tela aqui, ó. Toda vez que eu der dois toques rápido, ele vai reconhecer como mira, ó. Beleza? Da mesma maneira, para fechar, dois toques rápido. Aí vai de cada um, se adapta a essa condição ou não. Beleza? Então é isso aí, galera. Gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal. Lembrando que aí tem uma playlist que tá só com dicas referente ao code para você melhorar a sua jogabilidade. Beleza? Então é isso aí, galera. Gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal, que em breve estarei postando mais vídeos. Falou?